cuida, galera. Marginal na pegada aqui, ó. E é o marginal, viu? Aqui, Adriano, pra você, ó. Quando eu disser uma coisa é porque é, tá ligado, ó. Que é o marginal, viu, Adriano? Adriano de Sertânia aí, pra você. Bora Júnior de Caruá. Vai pra meu amigo Nildo Batista. Kel, botou essa peça na minha mão. É Adailto, Douglas, Dandan. É Jean. Bora, Jeanzão, Caba dos Galos. Toda a galera do grupo Aves de Luxo aí, ó. Vai pra Regacinha, Cicim. É, todos dos grupos aí. Nildo Batista, meu parceiro de campeada aí. Rony, Rafael, Daniel, Zé Carlos. É, aí Patel aí. Todo mundo aí. Todo mundo aí do grupo aí. Isso aí é o marginal aí. Quando bata assim, ele pega e acabou-se. Primeiro, depois da muda aí, viu? Quando ele pega é assim. Falei já. Cuida.